Estou ansioso pela prova do ETE-PE 2020. Sou o professor Marcos Torres, do canal Matemática Bizuiz MT. Estou aqui para lhe ajudar a entrar dentro de uma escola técnica, tá bom? Escola Técnica Estadual, ETE-PE 2020, ou ETEPAN, tá bom? Trago para vocês hoje aí mais duas questões aí para o ETE, tá? Questões anteriores que caíram na prova. E aí eu vou trazendo para vocês aí a resolução aí, tá? Dando dicas aí de como vocês conseguem acertar o maior número de questões na prova, tá bom? Não esquece de deixar o like, tá? Compartilhar com os amigos de vocês, deixar o um comentário também que ajuda bastante, pessoal, se inscrever caso você não seja inscrito, tá bom? Vamos para o vídeo. A questão diz o seguinte: Carla e Pedro têm juntos 48 anos, então preste bem atenção nessa questão, tá? Questão típica de cair em prova de ETE, tá? Cai bastante. Carla e Pedro, tem duas letras aqui, tá? Então vamos lá. A soma de Carla mais a de Pedro não pode passar quantos anos? 48 anos. Então, até aqui filé, tá? A idade de Pedro, P, ele diz que da a idade de Pedro esse E aqui, pessoal, significa igual, é 3 quintos da idade de Carla, tá? Então, ó, Carla mais Pedro é igual a 48. Então, Pedro é 3 quintos de Carla. Então, aqui eu tenho outro sistema, beleza? Vamos lá. O que eu vou ter que fazer aqui? Aonde tem P, eu coloco isso aqui. Então, vamos lá. Vai ficar assim: C mais. Se eu tocar aqui a letra, vai ficar mais bonitinha. Peraí, deixa eu organizar aqui. Tá bem organizado. Deixa eu ver. Canetinha. Vou botar uma cor aqui. Beleza, pronto. Vamos lá. Eu vou substituir quem? Eu vou ter esse P daqui, ó. Vou substituir por isso aqui. Beleza? Então vamos lá: C mais 3 quintos de C. Tudo igual a 48. Então aqui eu tenho uma fraçãozinha aqui que eu faço. Multiplica para o lado, multiplica para o outro, repete o que está na fração. Isso é um bizuzinho aqui, tá? 5 vezes C, 5C mais 3C. Multipliquei para cá, repetiu. 5 vezes 40, 5 vezes 48, né? 5 vezes 48, 5 vezes 8, 40 dá 4. 5 vezes 4 dá 20, com 4 dá 24. Tá gostando? Deixa o like aí, pessoal, para não esquecer, tá? No final. Então aqui, ó, junta aqui os dois, 8C, tudo igual a 240. Vou para cá, C vai ser 240 dividido por 8. Quem é meu C? Vou passar um tracinho aqui. Pronto. Posso pegar aqui, ó, 24 dividido por 8 vai dar 3. Aí não sobrou zero? 30. Então, ó, já sei que Carla tem 30 anos. E agora faço a diferença. Qual a diferença? 30 para chegar em 48 são quantos? São 18, acabou a questão. Então, ó, Carla é igual a 30. E Pedro, 18. Somando dá igual a quanto? Somando os dois aqui dá quanto? Somando os dois, vai dar 48. Que massa. Ah, professor, mas como é que faz? Como é que eu faria se eu fosse fazer o cálculo normal? Vem pra cá, ó. C. P não. C é quanto? C é 30. Então, ó, 30 mais P igual a 48. O negócio feio danado, peraí, deixa eu apagar aqui, que coisa horrível. Fica bonitinho, né? Vocês veem aí, isso aí filé. Aqui, ó. Quem é o C? O C não é 30? Então 30 mais P igual a 48. P sozinho, 48 menos 30, que vai dar igual a 18, é muito fácil. Questãozinha de sistema aí pra vocês aí, não esquecer na hora da prova. Se gostou, deixa o like aí, pessoal. Compartilha com os amigos de vocês também. E deixa o um comentário no final do vídeo. Beleza? Vamos para a próxima questão. Pessoal, cuidado. Essa questão aí já vi caindo umas 3 ou 4 vezes na prova do ETE, tá? Então, preste atenção nela aí. Vamos lá. A estrada que liga Recife a Caruaru será recuperada em 3 etapas. Então, tem etapa 1, etapa 2 e etapa 3. Na primeira etapa será recuperado um sexto. Na segunda, um quarto. Então eu fiz isso mais isso. E está faltando a terceira. Certo? Só que eu vou fazer como? Vou pegar aqui, ó, vou colocar aqui um sexto. E vou somar com um quarto. Tira o MC, né? Lembrando que fração, soma de fração, mínimo múltiplo comum. Ou um método muito chato. Para muitos aí que não gostam. Aqui eu vou tirar o MC, vai ficar como? 6 vezes 4, 24. Já é o MC. 24 aqui. Vou multiplicar 4, cruzando aqui agora. 4 vezes 1, 4.
6 vezes 1, 6. Somando aqui vai dar quanto? Vai ser 10 sobre 24. Vou pegar esse 10 sobre 24 e vou simplificar por 2 em cima e embaixo. Numerador e denominador. Vai ficar como? 10 dividido por 2 vai dar 5. E 24 dividido por 2 vai dar 12. Então isso aqui foi a soma das duas partes aqui, das duas estradas que foram feitas. Tá? É a estrada 1 e a estrada 2. Somando as duas, eles fizeram 5 dozeavos. Aí ele diz aqui na questão. Cadê? Uma fração que corresponde à terceira etapa, no caso, a continuação. É o que vai dar o um número inteiro, que eu vou ter que fazer. Você vai colocar um tracinho aqui, ó, bem básico, que coisa besta. Pega o 12 e repete. Quanto é 12 menos 5? 12 menos 5 é igual a 7. Isso aqui, ó, é chamado do resto. O que falta para terminar a ponte. Ou melhor, a estrada, na verdade, né? Ó, pega o 12, repetiu. Quanto é 12 menos 5? 7. Então, 7 dozeavos é o resto que falta para completar a estrada. Beleza? Compartilha com os amigos de vocês, deixa o like, se inscreve no canal para estar recebendo novas notificações de novos vídeos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.